Quanto em porcentagem a garimpagem ilegal daquela legal, mais ou menos? Quanto que trabalham na legalidade e quantos trabalham na ilegalidade? Carlos, eu vou colocar um pouco diferente a sua pergunta para tentar ser bem claro na resposta. Veja bem, garimpo ilegal, no meu entendimento, é aquele garimpo que está em área não permitida. Reserva indígena, parques nacionais. Esse é um garimpo ilegal. O garimpo que está em áreas onde era reserva garimpeira, onde era titulável e depois o governo veio, criou unidades de conservação em cima, como não parque nacional, porque foi criado, está criado. Mas floresta nacional, por exemplo. Quando foram criadas as florestas nacionais no Tapajós, em 2006, nós tivemos ali várias audiências públicas e nessas audiências públicas e no decreto de criação das florestas está lá que pode ter a extração mineral. Entretanto, não permitem. Só que o garimpo já existia antes daquilo. Então, esse garimpo eu considero que é um garimpo irregular. E o garimpo regular? Então, entre o garimpo regular e o garimpo ilegal, o garimpo totalmente ilegal deve ser aproximadamente 10%. Do garimpo regular e do garimpo legal, aliás, perdão, do garimpo irregular e do garimpo legal, eu acredito que mais ou menos uma relação de 50%.